Alléluia. Evangelho de Jesus, segundo escreveu Mateus, aleluia, capítulo de número 11. Mateus, capítulo 11, glória, versículo 25 ao 30. Eu vou estar lendo o primeiro, e os irmãos, um após o outro, lêem o versículo. Mateus capítulo 11, versículo 25 ao 30. Diz assim o primeiro: Naquele tempo, respondendo Jesus, disse: Graças te dou, ó Pai, Senhor dos céus e da terra, que ocultaste estas coisas aos sábios e instruídos e as revelastes aos pequeninos. Cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para a vossa alma. Todos. Porque o meu jugo é suave, e o meu fardo é leve. Aleluia. Convidar a irmã Esté a estar fazendo oração essa noite. Glória! Glória a todos, o Pai do Senhor. Amém. Santíssimo Deus, eterno Pai, muito obrigado, Senhor, por tua palavra lida nesta noite. Te louvamos, te agradecemos por tua presença em nosso meio. Continua na direção deste trabalho, Senhor. E a graça a cada jovem nesta noite. Para ele